a igreja do Senhor possa receber, possa vir aqui à frente com vocês em nome de Jesus. A igreja do Senhor possa receber o irmão Francisco aqui essa noite com a saudação. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Veja a sua Bíblia, Deuteronômio, capítulo 6. Glória a Deus. Glória a Deus. Eu sinto muito honrado estar aqui novamente. Eu tenho certeza que Deus que me trouxe aqui é o meu mesmo. Eu estou muito feliz com essa oportunidade que eu tenho. Com essa oportunidade de dar uma palavra santa à sua santa igreja de Cristo, que é você. Glória a Deus. Esta palavra hoje vai ser de 10 minutos. Glória a Deus. Aleluia. Mas você crê que em 10 minutos pode Deus mudar a sua vida? Glória a Deus. Aleluia. Deus vai mudar a sua estrutura. Aleluia. Preste atenção. Glória a Deus. Aleluia. Versículo 4. Bendito seja Deus. Ouve Israel, o Senhor, nosso Deus, e um Senhor. Amarás, pois, o Senhor, teu Deus, de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todo o teu poder. E essas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. E admirarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa, e andando pelo caminho, e deitando-te, e levantando-te, também as atarás por sinal na tua mão, e te serão por testemunho entre os teus olhos, e escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Amém? Hör, Israel, der Herr ist unser Gott, der Herr allein. Liebhaber und von ganzem Herzen, von ganzer Seele und mit all deiner Kraft. Und diese Worte, Gloria, die ich dir heute gebiete, sollst du zu Herzen nehmen. Halleluja. Sollst sie deinen Kindern einschärfen und davon reden, wenn du in deinem Häuser sitzt oder unterwegs bist, wenn du dich niederlegst oder aufstehst. Und du sollst die binden zum Zeichen auf deine Hand und sie sollen dir ein Merkzeichen zwischen deinen Augen sein und du sollst sie schreiben auf die Pfosten deines Hauses und an die Tore. Gloria. Amen. Bote es in dein Name, Jesus Christus. Quem que eu marquei na Bíblia para marcar o lugar, põe ali para estudar de novo hoje à noite. Gloria a Deus. Este é um culto de família, eu vou começar com um testemunho. Heute ist der Familiengottesdienst und ich werde mit einem Zeugnis beginnen. Quem é que é pai? Levanta a mão. Pais, os pais. Quais mais os pais? Amém. Aleluia. Glória a Deus. Preste atenção, antes eu estivesse em uma evangelização. Gestern war ich in einer Evangelisation. E chegando ali no Kloten, estava com um grupo da igreja. A primeira pessoa que eu fui, já desci, já fui a primeira pessoa pelo Espírito Santo de Deus. A pessoa que estava mais vestida, um grupinho de três jovens. Tudo vestido de preto. Fumando. Tudo com botas até aqui em cima do joelho. Roqueiros, death metal, gótico. Eu comecei a falar sobre Jesus. Desses três jovens, dois já eram embora quando eu falei do nome de Jesus Cristo. Um jovem ficou para escutar o que eu tinha para falar sobre Jesus Cristo. Ele me contou a sua história. Und er erzählte mir seine Geschichte. Porque ele não acreditava em Jesus Cristo. Wieso
Sinn nicht an Jesus glaubte. Und bei dem er ein Padre. Sein Vater war ein Pfarrer. Und bei dem pregò il Vangelo in prostituzione adulterio. Und sein und er, er gab seine Mutter zur Prostitution. Nein, er adulterò. Er hat seine Mutter. Also hat er entrato betrogen. E esse rapaz foi traumatizado. Und dieser Junge war traumatisiert. E foi meu pai é cristão. Er sagte, mein Vater war Christ. Por que Jesus fez isso? Was hat Jesus das getan? Eu me senti indignado. Eu estava caçando um buraco para me esconder. Ich wollte ein Loch finden, in dem ich mich verstecken konnte. Por causa que o padre adulterou a mãe. Weil der Pfarrer seine Mutter betrogen hat. Ela ficou doente. Sie ist krank geworden. Envolveu uma doença parecida com câncer. Sie bekam eine Krankheit, ähnlich wie Krebs. E o dinheiro do versicherung, não sei falar em português. Perdão, versicherung aqui na Suíça, em português pode falar alto. Canal de câncer aqui. Não pagou porque na Alemanha, o sistema assim, o padre, ele recebe da igreja. Eles recebem, a mulher tem que pagar. In Deutschland ist es gewohnt, dass wenn der Pfarrer etwas hat, bekommt es, aber die Frau muss es bezahlen. Nicht bezahlen. Sie haben sich getrennt. Und die Situation ging weiter und er fragte, ist das Gott? Und er hat gefragt, was bin ich? Eu te pergunto nesta noite. Ich frage dich heute Nacht. Deus está te perguntando nesta noite. Gott fragt dich heute Abend. Igreja viva de Cristo, que Cristo você tem? Was bist du für eine Gemeinde? Eu falei, sabe uma coisa? Was eu não sou cristão. Ich bin kein Christ. Und hat seine Augen verdreht. Não, abriu muito longe, os olhos assustados. Er sagte, wie kannst du über Jesus erzählen, aber nicht an das Zeichen? Eu disse, meu amigo. Ich sagte, mein Freund. Eu não pareço como Cristo. Ich sehe nicht aus wie Christ. Eu não ando como Cristo. Ich laufe nicht. Eu não penso como Cristo. Ich denke nicht wie Christ. E jamais tenho amor como Cristo pela sua vida. Und jemals werde ich die Liebe haben wie Christus. Toda vez eu fico triste até chorar. Glória. Ich war sehr traurig und jedes Mal möchte ich weinen. Porque cristianismo, o nome Cristo, que é Cristo. Cristo, as pessoas falam que eu sou um cristão, Cristo. Die Leute sagen ja, dass sie Christ sind. Vocês acham que os apóstolos naquela época, quando andavam, foram dizendo que juntaram e falaram, a partir de hoje somos crentes cristãos. Denkt ihr, dass die Apostel alles mal sich zusammengetan haben und gesagt haben, sie sind jetzt Christen? Não! Foram as pessoas que olharam para ele através do seu testemunho e falaram: eles andam como Cristo, eles parecem como Cristo. Es waren die Leute, die sie angesehen haben und gesagt haben: sie sind wie Christus, sie laufen wie Christus. Isto é para esta família hoje, para a família e para cada crente aqui dentro. Das ist für die Familie, für jeden Gläubigen hier drin. Você dá testemunho de Cristo? Gibst du Zeugnis von Christus? Você testemunha Cristo na sua casa, parente, pai, mãe. Bist du ein Zeugnis zu Hause, bei Mutter, Vater? Cavalaria, pessoas na igreja, a mulher da igreja, o pai. Die Frau oder der Vater ist in der Gemeinde. E outra família está em casa. Und der Rest der Familie ist zu Hause. E sabe por que eles estão em casa? Wisst ihr, wieso sie zu Hause sind? Eles não, eles não são cristãos, eles acreditam em Jesus como eu. Sie sind nicht gläubig, sie glauben nicht an Christus wie ich. Tá. Eles falam assim na palavra, eu e minha casa servirão ao Senhor. Aleluia. Mas qual é a palavra? Eu, a palavra começa com eu sirvo ao Senhor, eu adoro, eu dou testemunho, eu vivo pelo Cristo. Aber das fängt ja schon an, das heißt ich glaube an Gott, ich diene Gott. E minha casa será também, através do meu testemunho, através do teu testemunho. Mein Haus auch den von meinem Zeugnis kommt mein Haus mit. Aleluia. Eu aprendi uma coisa muito preciosa nessa curta caminhada minha. Ich habe etwas sehr Wertvolles in meiner kurzen Zeit gelernt. Muitas vezes eu posso evangelizar com minhas palavras, com a minha boca. Ich kann viel mit meinen Worten evangelisieren. Mas os meus atos são muito mais poderosos. Aleluia. Os atos do Espírito Santo em minha vida. Aber meine Schritte, die Sachen, die ich tue, die sind viel wertvoller als meine Worte. Por causa do Espírito Santo. Wegen dem Heiligen Geist. Aleluia. Porque através do Espírito Santo, igreja. Denn durch den Heiligen Geist. Somente através do Espírito Santo de Deus. Nur anhand vom Heiligen Geist. Vocês serão santos. Seid ihr
não verá Deus, não. Sonst werdet ihr nicht Gott sehen. Pais e mães. Vater und Mütter. Vocês reclamam das suas crianças rebeldes. Ihr reklamiert wegen euren Kindern, die rebellisch sind. Vocês reclamam que eles têm preguiça. Ihr sagt, dass sie müde sind. Elas não oram o suficiente. Sie beten nicht genug. Então começa a desmontar os altares e as alturas dos outros deuses da sua casa. Seja você o exemplo. Sei tu das Beispiel. Seja você como Cristo. Sei tu wie Cristo. Porque as pessoas têm preconceito quando já ouvem Cristo. Weil die Leute, denen gefällt es schon nicht, nur wenn sie Jesus hören. Já pensam em Testemunho de Jeová? Sie denken gleich an Pensam em Mormão? Pensam em seitas? Denken an die Sekten. Mas meu Cristo não é seita. Cristo o meu é Cristo. Ele era santo lá nos pés dos homens. Ele é o Deus, Ele é amor. Ele é Gott, Ele é Liebe. Ele era como ninguém na história, não existe alguém como Cristo. Ele é wie niemand in der ganzen Geschichte. Glória seja Deus. E nós envergonhamos Cristo. Und wir schämen Christus. Grandioso Deus. Nós falamos que somos Cristo. Wir sagen, dass wir Christus. Mas andamos segundo a lei do ímpio. Aber wir laufen und handeln wie die Welt. Somos como os ímpios na aparência. Wir sind wie die Welt. Nós pensamos como os ímpios. Wir denken wie die Leute der Welt. Nós compartilhamos nossos segredos, passamos tempo com eles. Wir verbringen unsere Zeit mit den Ungläubigen. Denken wie sie. E vocês são Cristo? Und ihr sagt, dass ihr gläubig sind. Olha aqui. Jesus Cristo fala: sejam santos. Vocês têm que ser diferentes. Que o mundo diferente. Jesus Cristo sabe que ihr heilig sein müsst und ihr müsst anders sein. Pais, mães, Mütter und Väter, vocês deveriam suas crianças amanhã cedo contar com o joelho no chão. Ihr müsstet die ersten sein, die am Morgen mit quando a sua filha, seu filho anda pela casa, wenn deine Kinder nicht durchs Haus laufen, e olha para a portinha aberta, und sie sehen, dass die Tür offen ist. Eles estão vendo o testemunho de Cristo. Vocês não xingam. Dass ihr nicht flucht. Vocês não bebem. Dass ihr nicht trinkt. Vocês não fumam. Dass ihr nicht raucht. Vocês não parecem o mundo. Dass ihr nicht wie die Welt seid. Não. Vocês são diferentes, povo escolhido, sacerdote, povo sacerdote, reis. Ihr seid anders, ihr seid Völker von Priestern und Königen. Orais. Vigiais, buscais o reino do Senhor, antes que seja tarde. Jesus Cristo está voltando. Estamos na época mais próxima da vida do Filho do Homem. Olha, sabe o que sua casa está precisando, mães e pais? Sabe o que sua casa está precisando? Você ser mais parecido com Jesus Cristo. Sabe o que sua escola precisa, jovem? Você se mais parecido com Cristo! Deus Santo poderoso! Lá na rua, ele deveria ver! Olha aqui a palavra! Aqui fala, estava lendo aqui! Olha aqui! Olha aqui, alemão, para terminar, já finalizar! Glória! Olha aí! Eu te falo! Olha aqui! Coloca essas palavras no seu coração! Não sejam somente ouvidores! Sete diese Wörter in deinem Herzen, sei nicht nur ein Zuhörer. Olha aqui, você pega suas crianças. Nimm deine Kinder. Seu jovem. Dein Jugendlich. Senta na beira da cama de noite antes de dormir. Sit am Rand des Bettes. E começa a orar. Und fang an zu beten. Começa a orar, mãe e pai. Fang an zu beten. Porque o mundo está em contra a coisa mais preciosa que Deus nos deu. O futuro, as crianças, os jovens. Senta de manhã cedo, já você primeiro na cama da terra para seu filho orando. Sit morgen früh am Rande des Bettes und fang an zu beten. Você é a primeira, o pai, a bênção do pai é sentar com a criança e disciplinar. Was der Vater tun muss, ist seine Kinder disziplinieren, beibringen, wie beten. E para terminar, olha aqui. 8, versículo 8. Põe em suas mãos esse sinal. Nas suas obras. Obra de caridade, obra de amor. Obra. Ajuda as pessoas, mendigos, viúvas. Vai
Herr. Geh dein Werk nach, indem du deinen Nächsten hilfst. Homem, seja entre aqui os seus olhos a lei de Deus, o sinal de Cristo, que você é diferente, você é selado, você é diferente, separado. É minha, pelo sangue de Cristo. Aleluia, e o último, meu nome, Senhor. Coloca nos portões da sua casa, coloca na porta, atrás da sua casa, o Senhor de Cristo. De trono com Jesus. Propaganda, eu sou de Cristo, com orgulho, erra seu peito. Amém. Você tem o rei dos reis do teu lado. Du hast den Stolz und du hast Gott an deiner Seite. Não, orgulho de quem você é, que você tem, não. Es ist nicht den Stolz, was du hast oder wer du bist. Mas tudo que você tem é Cristo. Ele é tudo que você tem. O mais valioso. O mais valioso que você tem na sua vida é Cristo. Ele pagou o preço para você na sua cruz. Glória a Deus. Põe em cima da porta o seu sangue para que todo mal desvie da sua casa em nome de Jesus Cristo. Eu queria agradecer a igreja por sua atenção. Glória. Obrigado pela oportunidade rica em nome de Jesus. Louvado seja o Senhor. Que o Senhor estará sobre você. Não esqueça. Isso são bases, fundamentos para a sua vida. Não precisa mais. O evangelho é uma palavra. É pouco. Cristo crucificado. Ressuscitado. E glorioso subiu. Glória. Aleluia. Glória a Deus.